Morre, caralho! Atira em mim, chefe. Atira no cara, caralho. Cara. Fodão, mas não é o fodão. Tá se achando o fodão, mas não é o fodão. O barco, chefe. Partiu o barco. Fica atirando em mim, caralho. Tá, uma ego. Vai, Jeff. Vai. Okay, now let's go get this Irving. Let's go get this Irving. Nem explodi tudo, hein. Olha lá, chevo. Sentadinha de boa na lagoa, pá. Então tá, né, chevo? Você é foda mesmo. Tiro foda, cara! O Chris é foda, o Chris é foda. Essa cara do Irving, meu cara de louco. Use this! Eu lembro do Shadow of Home? É, Shadow of Home. Use this! Won't you two just die already? You're making me look bad! Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't prove itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! Não atira falando isso. É atirar logo. Babaceira. Que babaceira. Dá uma tontura escolhendo essa velocidade todo. Fica de olho aqui, FV e AD agora. Agora no computador, então é diferente. Shit. We'll be right back.
Deu daí, né? Caralho! Oh, caralho! Caralho, me deu muito errado! Oh, meu Deus! Nossa, Deus do céu! Não consigo fazer os dois controles, que é foda! Botão aí. Come on, Roger. Vai, Sheva. Perde essa porra de controle. Ah.
Acertei, caralho! Opetei, caralho! Tô apertando! Deus do céu, tô apertando todos os botões e não vai. Tenta ser careful, tenta ser careful. Morre, caralho, morre, caralho, morre, caralho! Morre, caralho, morre. Tell me what you're planning to do. Damn it, Xella! I guess I wasn't worth the good stuff. Xella? Xella! Where is this facility? Answer me! What is the Ouroboros project? PCA! Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it. What's changing? What are you talking about? What are you talking about? Is that it? No one can stop it. Ouroboros is about to change everything we've ever come to know. Chris! You're Chris. What's so funny? How do you know about me? All your answers are way to head, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. But it's not gonna change anything. You're still screwed! We're wasting time here. Chris! Derreteu! Ele não morre, ele derreteu, ele vira purpurina. Now what? Now what? We keep going. We keep going, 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 going. 3 de 3.